contar qual o teu segredo. Os homens todos olhos cheios de medo. A tua postura é dura, cara de quem não atura. E quando passas, mano, nem o vento. Tudo à volta para e por um momento. Todo mundo vê a deusa que tem pé na frente. E acredita, ninguém duvida do teu poder, minha querida. Quem não vê só pode ser doente. Segue cheio de medo. Essa mulher manda e não pede nego. Ajoelha e tá tudo treto. Quando ela olha, o nigga tá fedido. Cuidado, vai ser seduzido. Mano, vai gozar contigo. Ah, não é pra ti, és um iludido. Criola, Jimbo, me derrata. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Criola, Jimbo, me derrata. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Criola, Jimbo, me. De maneira volta a fazer. Já botaste tudo toda a mim também. Crec, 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 o que vou ter? Bota andar acima ninguém. Vou postura de máxima cadê. Pibo da marca, vou já morrer. When you are sexy, walk that walk, give it to me. Love your ways, do you feel me? Wanna get to know you if you let me. Can we talk, young lady? I'ma be good, just trust me. Criola, Jimbo, me derrata. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Criola, Jimbo, me derrata. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Ai, Deus abusou, que essa mulher é boa. Estamos todos à toa. Olha como ela desliza. Vento não para, tudo sincroniza. Os homens dão cana, olhando pra mana. Todos remataram, mas não há baliza. Ela continua sorrindo e desfila. E os homens todinhos em fila. Mas eles não são o seu foco. Ela tá nem aí desfilando o seu corpo, nega. Criola, Jimbo, me dê nada. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Criola, Criola, Jimbo, me dê nada. Cima tu e flasha e distrata. This girl gonna kill her brother. Assim não, assim não. Justificam os meios. Maquiavel. Tipo, disse umas coisas certas. What he do? Deixa eu pôr aqui o volume mais alto. Na na na.
gravar o som nesse beat, vocês vão se passar que eu vou fazer uma cena brutal. Toma. É assim. Pra quem me conhece na bruxaria já sabe que eu aqui não há má vibe, não há bruxo, não há feiticeiros, não há nada disso. Eu vou pôr e barra benta, lê para o espaço, para a hora de 5 e tamanho de mim, ok? Oh yeah! Então sejam bem-vindos para mais um Cultiva Podcast quarta-feira. Hã? Bem-vindos a mais um Cultiva Podcast quarta-feira. Aqui está o vosso host, Raiz. Para quem conhecia Celso Pipi, Celso de Jesus Moraes, filho de Gilda de Valdemar, ok? Nascido e criado lá na Portela. Espero que vocês estejam bem. Deixa eu dar um shout-out aos agricultores. Fly a BFA, a lot of flames, my G, a lot of flames. Ario Smoke, Raquel Marques, esses bonequinhos com corações, derretidos já. Rayleigh Ashley Semedo, Blessings, Ana Paula. Só dar aquele love, Kappa P. Pedro Fernandes. Pedro, como é que tu estás? Já não sei de ti, Abués Gaio Martins Batista Gomes. Tem a plataforma que eu estive esta semana, que estivemos a falar sobre a posição dos artistas, não é? E a sua posição partidária. One love para Guiné. A nós é um só. A Nilson Santos. Ana Paula, já te vi, minha irmã. Beijinhos. Pedro Manuel. Milton Lima. Alice. Rararararara. Para quem sabe, nós agora mudamos de horário. Toda a gente não sabe que mudamos 2 horas antes, ok? Para o horário de inverno. Então, eu vou fazer aqui a introdução. O que eu vos vou pedir, vocês sabem que nós temos sempre aqueles minutinhos de introdução. Eu quero dar as boas-vindas a quem está aqui pela primeira vez, ok? E lhes dizer, até agora, se tu entendes crioulo ou está-se bem, se não entendes crioulo, fica já a saber, às quartas-feiras nós estamos aqui no Facebook e o programa é em Cabo Verdeano, crioulo de Cabo Verde, ok? Ou não te fazendo na Sampajude, ou não te fazendo na Badiu, não se que sabe. Mas quartas-feiras estamos aqui no Facebook Live, Raiz Oficial, e é o programa na crioulo. Aos domingos é no YouTube, o canal Cultiva TV, ok? Aos domingos. Aí sim é o programa Discord, é em português e eu descodifico e já sabem como é que sou. Eu sou a peste em pessoa. Eu sou o maior empecilho dessa gente que não nos quer ver andar para a frente, ok? Eles não me suportam, mas eu vivo bem com isso. Não se pode ter tudo na vida, não dá para agradar a gregos e a troianos. I'm my own boss, so I'ma do what I have to do and I do whatever I wanna do, ok? Portanto, o que eu vou fazer agora para celebrar, porque hoje nós temos uma convidada especial, eu já queria ter ela na outra rúbrica que eu fiz durante agosto, que era o Feita em Cabo Verde. Então, como não consegui por essa altura, ela chegou a mim através das redes sociais, ok? Porque eu gosto de analisar e lá, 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 ok? Eu já tinha visto que ela era uma pessoa, era uma empresária, que fazia algo específico e, para mim, muito interessante no nosso mercado, porque não existem muitas a fazer o que ela está a fazer, mas eu ainda não tinha entrado em contacto com ela. Mas como o universo traz até mim tudo o que eu quero, ok? Blessings over blessings over blessings over blessings, ok? Como o universo traz até mim tudo o que eu quero, acontece que através do projeto Womanize It, para quem acompanhou os lives no Instagram, ela chegou através da dica de, eu agora não me lembro, eram os pensos higiênicos renováveis, penso eu. Bom, mas agora deve-me estar a faltar palavras, mas, epá, quem os matamos, por favor? Aliás, não se capure, que também tenho a Deus. Mas, entretanto, ficou assim pendente a entrevista com ela, que não é uma entrevista. Eu não sou repórter, minha gente, eu sou um homem negro, ok, atento, de base artista, produtor, compositor, empreendedor, whatever, whatever, self-made, independente, não quero nada com essa gente que nos quer controlar, ok, porque sabedoria é poder e eu nunca quis abdicar de a minha forma de expressar para poder fazer este trabalho. Isto é mais um dos trabalhos, para quem me acompanha sabe que eu já fazia os lives, mas tive que montar este podcast mesmo naquela de, epá, vai chegar aí a quarentena, ok? A primeira quarentena me disse, eu tenho que falar às pessoas, as pessoas gostam de estar em contacto comigo, tenho que falar com elas porque as pessoas vão precisar. Para quem sabe também, eu tenho um projeto que às segundas e quintas de manhã
eu recebo chamadas de pessoas que querem ser, não são consultas porque eu não sou médico, mas nós precisamos de pessoas para conversar nesta comunidade. E eu até sou uma pessoa com alguma experiênciazinha, mas enquanto eu vou, Jael, estás-me a ouvir? Abana a cabeça para ver se estás a ouvir. Faz lá assim. Ah, já estou bem. Ok, então estás bem. Então, pessoal, enquanto eu vou pentear a minha barba, ok? Enquanto eu vou pentear a minha barba, eu vou pôr o som feito em Cabo Verde e vocês vão partilhar, ok? Vocês vão partilhar. A data está errada, diz o Agoja Kimbro. Epá, se está errada, meu irmão, já sabes como é que é. Isso são coisas depois se corrigem. Eu vou pôr agora a música enquanto vocês partilham, ok? Para dar a saber às pessoas que nós estamos aqui neste novo horário e as pessoas acompanharem, ok? Então, um feito em Cabo Verde. Isto vai dedicado a ela, porque é feito em Cabo Verde. E quem esteve nos lives em agosto sabe que ela enquadra perfeitamente na rúbrica que fiz em agosto, feito em Cabo Verde, ok? Então, até já. Senti esse groove, deixa-me fazer bovir. Por favor, não se ponham na preguiça, likes nisso, partilhas nisso e deixem as pessoas saber. Tu que entendes português, vou já passar switch up a crioulo. Se não sabes crioulo, é pá, fica aí atento, tem muitas palavras em português, mas hoje é em cabo-verdiano. Então, champassa na badiu, champassa som, não se partilha a cena, para a cena, chega na tura guião, ok? Chama música toca e logo a seguir, não saber apresenta hoje, minha convidada especial. Com todo o prazer que se recebe ali, Jael Alves Monteiro, ok? É empresária, mas a mim que está cativa na ele, e também que do outro lado, para modi, já hoje meteu um certo forma de manifesto online que me entacha de veras interessante. Para pessoas que conhecem, sabem a minha peste número um de que és alguém que crê trazer justiça e verdade no mundo. Ok? Então, nos partilha, ok? Nos partilha e até já. Em ti és groove, já me fazer bovir, ele em amor. Razão de um existir, já me dizer que ele é tu, por isso me desapalhei. Nada te antema. Ela foi feita em Cabo Verde. Não é perfeita, manega, mas é uma deusa. Roda Chantema. Ela foi feita em Cabo Verde. Não é perfeita, manega. Áureo, hoje estou a estrear os meus novos in-ears, os meus novos microfones, os meus novos fones para hoje. Hoje vou arrebentar. É vulcão, por isso tenta dizer irmão. Ninguém canta, resiste não. Pouca até resiste não. Manda fogo, ela é vulcão. Por isso tenta dizer irmão. Ninguém canta, resiste não. Bota gasta, bote, esgota, bom cash. Esmal, bom amor, meto a chate a bem paz. Mas vou pensar que vou tá conseguir largar. Boca tá poder tchau não. Kids a leva bem cru. Se macaca tá gostado. Mas ela é o teu amor. Na minha vida nunca vi amor se mesli. Que tá job sim, meu menino tá pipa. Atenção e tá job assim. Sócrates é morinha, mano, suca, come baby, love you, bro. Ah, nunca vi amor se mesli. Que tá job sim, meu menino tá pipa. Atenção e tá job assim, crazy. Tá sentíssimo, rapazinho. Anda, chantema. Ela foi feita em cabedia. Não é perfeita, manega. Mas é uma deusa. Roda Chantema. Ela foi feita em cabedia. Não é perfeita, manega. Mas é uma deusa. Ninguém canta, resiste não. Como fogo ela é vulcão. Por isso tenta dizer irmão. Ninguém canta, resiste não. Pouca até resiste não. Manda fogo ela é vulcão. Por isso tenta dizer irmão. Ninguém canta, resiste não. Amor só bota poder chama assim. Simão rapazinho. Gente, eu estou a limpar os cabral, não se limpa cabral, não se conhece cabral. Para quem que sali hoje, na primeira vez, que ele chama cabral, ok? Que ele é papá cabral. Se não se conhece papá cabral e quenha, então pronto, ok, nós vai em frente. Na minha vida, nunca vi amor se mesli. Que tá job sim, meu menino, tá pipa, atenção. E tá job assim, crazy, tá sentíssimo, rapazinho. Na minha vida, nunca vi amor se mesli. Que tá job sim, meu menino,
perfeita, ma nega. Mas é uma deusa, broda chantema. Ela foi feita em cabedia. Não é perfeita, ma nega. Mas é uma deusa. Ninguém canta resiste não. Como fogo ela é vulcão. Por isso não tenta dizer irmão. Ninguém canta resiste não. Boca canta resiste não. Manda fogo ela é vulcão. Por isso não tenta dizer irmão. Ninguém canta resiste não. Boa tarde e boa noite para quem está achando. Minha vida nunca vi. I'm Jersey. Neslita, briga mami all night. E mesmo assim, que até pra mim, bebê. Minha amor, pra boca tem fim na minha vida. Nunca vi amor se meslico. Tá chop cima do tap, tipo atenção. E tá chop assim, crazy. Tá sentíssimo, rapazinho. Chanzema, lá foi feita em Caverdia. Não é perfeita, manega. Mas é uma deusa. Brada chamzema, lá foi feita em Caverdia. Não é perfeita, manega, mas é uma deusa. Yeah, yeah. Para quem não sabe, só fala português. Para quem que sabe que ele pertence a um projeto que entrou aquele ano ali na verão, na Crioulo Volume 1, Volume 2 e Volume 3, feita em Cabo Verde, foi o primeiro single de Volume 1, ok? Quem não esquece, está disponível na tua plataformas digital. Whatever. Então, esse hoje não está ali, quarta-feira, para quem que se tem entre negócio ali, boa tarde, boa noite. Cabo Verde, por ser uma relação à Suíça, aqui, 2 horas, 3 horas antes, e mais ou menos assim, um curso, ok? Outra hora, hora que se te fala um cena, que fala tudo, não sei o que é, minha cabeça está junta, só uns cozinha. Aquilo que é necessário para a altura, tá, deixa para lá, ok? Então eu partilho aquele live ali para morrer, não sabe, mas está a ser super interessante. Não sabe, a minha convidada, hoje no tênis, Jael Alves Monteiro. E claro, ninguém mais que a própria pessoa para apresenta-se cabeça, portanto, não está a deixar ele para apresentar-se. Também, polícia, um momentinho. It is what it is. Já eu sou a raiz da cor de rosa. Sim, eu sei como é que está a cor de rosa agora. Está a cor de rosa. Está a cor de rosa. Olá. Olá, tudo bom? Tudo bom. Direito. E com você, está tudo direito? Está tudo direito. Ok, antes de mais, queria agradecer, babó, para ter aceito o convite de no bem fala ali um bocadinho, que é uma entrevista a minha repórter, ok? Minha repórter, na mínimo a minha é uma pessoa atrevida, né? Não fosse muita coisa, então que ali é um podcast e é uma plataforma que interpreta as pessoas ali, que está chama por ser inspirador para o público que está seguindo, para morrer minha direção realmente é de elevar frequência na consciência de pessoas de nossa comunidade, principalmente minha, minha posição, se tenta inspirar pessoas, pelo menos na avança um bocadinho naquilo que é desenvolvimento pessoal. Então, quem disse não tem hoje, Jael Monteiro ali, com muito prazer. Tinha parte, Jael, vou poder apresentar a pessoa, ok? Onde custa, que o está fazendo e aquilo que o acha por ser a Morgan da Flá, importante para a pessoa saber de boa, né? Minha internet está direito, só estou ouvindo direito. Não só estou ouvindo direito. Eu estava a fazer isso cozinha, mas acabou liga. Não só estou ouvindo direito. Meu nome é Jael Alves Monteiro. Nesse momento, a minha CEO na nossa empresa familiar Confecções Alves Monteiro, é uma empresa de ramo têxtil, confecções de transformação têxtil, está no mercado cabo-verdiano há 25 anos e, nesse momento, a nossa maior empresa têxtil de confecções e de produção têxtil de Cabo Verde, com capital 100% cabo-verdiano. E também é formadora de, é fundadora de marca Xana Cabo Verde. É uma marca que está a produzir peças femininas, por enquanto. E, nesse momento, além de peças femininas,
roupas, nunca produzi pijamas para mulheres também, e lençóis, toalhas de banho, tudo 100% algodão. E também não se está a produzir pensos higiênicos reutilizáveis. Pensos higiênicos reutilizáveis agora é uma tendência a nível mundial, para dois motivos. Um, para questão ecológica, e segundo, para combater pobreza menstrual, principalmente em países como Quênia, Índia, Sierra Leoa, Nigéria. Esta usa pensos para combater a pobreza menstrual. E na países mais ricos, tipo Luxemburgo, Islândia, Noruega, Dinamarca, que esses pensos é utilizado para questões ecológicas, para modo escata poluir o ambiente. Xana é uma empresa que tá, emprega somente mulheres. É uma empresa plastic free. Nossa loja foi construída a partir de uma ideia que hoje é na Barcelona e no Brasil, que é uma forma de utilizar e melhor utilizar espaços públicos. É uma parceria público-privada com câmaras municipais, que é para utilizar espaços públicos de uma forma melhor, onde que empresários está a fazer requalificação de espaços públicos, e em contrapartida poder fazer e poder construir lojas, quiosques, salões de beleza, entre outros. Ok, fantástico. Falamos, Sana, canto alguém que você tem emprego gosta ali, você falou Machana, mas tem emprego são mulheres, né? Canto mulheres mais ou menos que você trabalha com o gosta ali. Na Xana tem 5 mulheres. Agora, na Confecções Aves Monteiro, tem mais funcionários e 90% deles é mulheres. Na nossa linha de produção, que tem homens, tem só mulheres. Nosso chefe de linha, ele é mulher. Tanto na empresa de minhas pais, Confecções Aves Monteiro, como na Xana, do Opta, para emprega mais mulheres do que homens, para, infelizmente ou felizmente, na Cabo Verde, a mulher, maioria de famílias é chefiadas por mulheres. E ainda na Cabo Verde tem um problema que a paternidade responsável, ainda nunca tem paternidade responsável na Cabo Verde. Então, tinha mulheres que procuram em busca de emprego, para esse que é chefe de suas famílias, tem que cuidar de seus filhos. Portanto, que ele é um parte também um pouco de cariz social, que do tem que emprega mulheres e dá mulheres oportunidade. Tudo que você está falando está soando um grande desafio. Você me interrespeitou, não que eu conheceu o direito, mas interrespeitou mesmo. Para a sensibilidade que tem, interrespeitou para a sensibilidade que tem, para o modo é preciso um grande coragem, e não tenho conhecimento disso. Para já é preciso um grande coragem para ser empresário, ponto final. Na qualquer lugar do mundo, ok? Seja de que género for, ok? Depois, conhecendo nós a realidade de África, já é um coragem acrescido, seja mulher ou homem. Se você adiciona Bobo sendo empresária, mulher, África, especificamente Cabo Verde, então, não se está a falar de camadas e camadas e camadas de desafios que bo, normalmente, bo mais que mim, vou pôr e falar disso, ok? Que você me enfrenta e que realmente um dos grandes motivos que eu quis trazer ali foi para celebrar, ok? E para pessoas pôr e celebrar também, para o público pôr e conhecer também. Depois que ele está para o YouTube, então espera mais pessoas pôr e celebrar o peso da conta de um coisa. Para mim, eu sou muito atrevido, ah? E um concho muito erguinho, etc. Me, quando descobriu, falei, pô, que demora. Nunca sabia que Cabo Verde tinha uma empresa assim. Nunca sabia. E me está explicando. Como tenho a cena raiz, nem a cabeça, sempre tive no cérebro que a marca fosse 100% produzida na Cabo Verde. A mim, nem a cabeça, nem as aventuras, nem a cena, não sei se foi assim. Bom, me só orienta
Só me orientam, está montando a cena, tudo lá cá o verde para me pôr de emprego, especialmente mulheres, é interessante, coisa que você está falando, para me partilhar ali com você, especialmente mulheres, exatamente para aquela questão lá que você está falando, e para mori marca e chama raiz, e obviamente vem de raiz de terra, e etc. E depois, está com bom no Facebook, e depois, em entrevista a uns rapariga que estão naquela cena de Humanize It, eles falam de que as pensos, eles foram baboeram de seus parceiros, o universo tem uma cena engraçada. Então, depois quem fica ainda mais com vontade de trazer ali, para celebrar, para não poder partilhar, para não poder investir nas energias ali, para Deus poder dar mais coragem, mais força, mais empenho, para modo é um desafio enorme. Provavelmente, ser mulher empresária e bolsa topeira dentro do Cabo Verde. Contam sobre aquele desafio ali. Em primeiro, como empresário, ok? Que te abrange mulher e homem. E em segundo, como empresária mulher. Quais que é desafios que você encontra naquele momento ali, na Cabo Verde, no meu trabalho, na boa área? Tenho que tornar a perguntar mais uma vez para a mão. Nunca se senti uma internet direito. Nunca sabia se você está ouvindo. Nós não se ouviu direito. Não nos atobiu direito. Imagem que está a fazer assim um bocadinho, mas é normal. Eu estou na internet e na Cabo Verde, já não compreende. Mas som, okay. Som está direitinho. Okay. Som está direitinho. Bem, está no melhor espaço possível para poder conectar com a internet, para que não tenha nenhum problema. Mas não sabe, não sabe. Está na Cabo Verde. Sim. Acabou fadiga com isso, para morrer. Se não põe energia na isso, você quer que isso aconteça? Internet está para. Nunca creio que a internet para. Você, ok? Então, Ok. Ser empresário na Cabo Verde é que é fácil, para N motivos. Tem dificuldades de transporte, ainda tem um sistema público burocrático, tudo coisa que tem que fazer mesmo para transformar ou produzir na Cabo Verde, tem que trazer de fora, tem que trazer técnicos de fora, para ainda tem técnicos na área, e a hora que não está a de empresário, de indústria. Então, ele é uma complicação. A indústria está a pia, então, e comercializar com ele no mercado. Você tem que ter a estrutura, você tem que ter técnicos, você tem que ter profissionais, e você tem que ter seu paciência para lidar com o sistema público, para poder fazer as coisas em condições até que ele chegue na cliente. E a hora que você põe tudo aquele problema lá, você está a pia de mulher empresária. Já o nosso problema está de penca. Assédio sexual, machismo, falta de comprometimento de parte de pessoas, cubo trabalho, alguns entraves que você tem só pelo fato de você ser mulher, por isso cita alguns dados a nível mundial, somente 13% de tudo terra que tem no nosso planeta, ele é possuído para mulher. Que ele é só para dar um exemplo. Então, na Cabo Verde, ele é muito mais complicado de vingar no campo empresarial. Para um motivo, já pessoas que estão levando a sério, pessoas que estão de dia está a fazer outra coisa, ou que as pessoas têm filho, casa, cuida de família, ainda sofri com aquele tipo de desafios por parte da sociedade. E nunca tem marido, nunca tem filho, nunca dedica ao meu trabalho. Meu trabalho é uma grande paixão. Então, de comentários de parte de pessoas, mas devia começar a minha família. Tem filho, casa, mas que está à frente de uma empresa familiar, hora que homens que você tem nova, que você tem empreender numa área diferente, na Cabo Verde, ou mesmo numa área comum, pessoas que estão de apoio, na hora que a mulher tem sempre os não de plantão que está fraco. Ah, vou podia saber fazer outra coisa, ou então espera um bocadinho. Portanto, é que é fácil ser empresário na Cabo Verde e é muito mais complicado ser empresária na Cabo Verde. Mas me leva tudo com ânimo leve,
de levar tudo com o coração aberto, a metia persistente, de conseguir tudo que ele põe a cabeça para fazer. E desde 2018 que eu criei a marca, Xana, e Xana Cabo Verde, lançada em 2018. E vamos aqui pôr o nome Xana. Xana significa gato, minhas pais é de fogo, então na fogo tudo gato significa Xana. E eu tenho uma paixão muito grande para gatos. Para gatos. Para felinos no geral. Realmente essa detalhe, isso sim, é minha companheira e ele é musa inspiradora de tipo projeto de minha marca. Uhum. Minha gata, que é minha gata Tiffany é mode. Hello. Essa detalhe, isso sim, acompanha a mamã como sempre, não tem certo, só tá me passando. Esta curosa do gato. Essa e pessoas estão perguntando. Essa curosa do gato. Essa está falando assim. Nós bem tinha uma angócia ali. Nós bem pôr ali na câmera. Me inflanhou sem crer bem para a câmera. Gato é assim. Ele você até pensa assim. Estava ali de tarde 10 horas. Estava ali de tarde 10 horas. Por isso, de certeza, eu queria participar. Ah, ok. Pessoas estão perguntando. Cheio, pamô. Famó que me ponha logo um gato, famó que engaponada tem a ver com o Cabo Verde. Mas mim gosta de gato, também tem imprimir na coisa que está a fazer, tudo coisa que mim gosta, para pessoas conhecerem, para pessoas entenderem. Até as peças que está a pôr na loja de Xana, está a pôr coisas que mim gostei, que nem está a sentir confortável com ele. Por isso que minha logo é um gato. Uhum. Desde pequeno sempre teve gato, tenho a grande paixão, minha pai sempre criando com animais. Com animais. Por isso, minha logo é um gato. Ok, fantástico. Sendo que cima bufla e obviamente você resume, para modo se não vinha falava nos desafios que você tem na boa área e para você poder realmente materializar, para modo de verdade, não está a se alguém cima. Aliás, não vai no início. Sempre eu pensava, mas eu trabalhava no negócio de família? Sempre eu quis entrar na área de confecção? Ou eu senti, mas eu devia entrar para modo se já está na família, epa, se calhar não entra dentro, não otimiza, não trazer aquela visão feminina moderna. Modo que foi a transição para entrar naquela área ali. Eu queria fazer outra coisa, os pais falaram, não se mesteu, não mestei alguém para continuar, vou pôr e partilhar conosco aquilo que você quiser partilhar conosco, modo que foi o processo. Sim, sim. Assim, eu tenho 5 filhos, a minha mais nova de nós tudo. Minhas irmãs estão todas imigraram, estão a viver tudo nos Estados Unidos, não estão a viver só a minha ali na cabeça com meus pais. E minhas pais, nossa empresa, elas criaram há mais de 25 anos, mas só elas constituíram como uma pessoa jurídica em 1995, então eu já estava nascendo. E sempre minhas pais tinham algum receio, nós uma família de fogo e pessoas de fogo têm tinha tendência a imigrar para Estados Unidos. Minhas pais tinham tinha medo, mas até tinha um filho para seguir com o nosso negócio familiar adiante. Mas eu sempre gostei de confecções. Desde menino, desde quando minhas pais que tinham fábrica, ainda tinha uma oficina, ainda estava na mente de trabalhadores, para fazer roupinhas, para as bonecas, ainda fazer boquinhas para mim, para minhas amiguinhas de escola. E sempre ainda estava junto com minhas pais. Minha mãe fazia vestidos de noiva, ainda fazia roupas para senhoras, e minha pai fazia mais roupas para homens. Depois, essa passa a fazer uniformes escolares, que bem foi instituído para os estados, uniformes escolares, e meus pais começaram a fazer uniformes escolares. Nesse momento, do que eu fazia roupas para pessoas individuais, para a mãe, que é em nossa empresa, uma dimensão mais grande, do que produzir só uniformes, e a partir de uma certa quantidade, mas nem sempre, desde o início, sempre esteve junto com minhas pais e sempre saber, soube, não queria bem trabalhar com minhas pais. A área de confecções, moda, teste, é uma área que gosta de eu de meu trabalho. Um canto trabalhei com minhas pais, só tomou uma empresa de minhas pais.
da trabalhadora como um lazer antigo, que é a minha marca. Então, usa a estrutura de minhas pais para subir um bocadinho mais para arriba. Fantástico, fantástico. Pamodi, é preciso coragem, boa abdica de mundo, vou sendo uma pessoa, mulher daquela geração ali, é preciso ter um certo lugar para ter aceito aquele desafio ali. Depois, assim, deve ser complicado para bom. Para já, a mim, mesmo te imagina. Olha, a mim, eu sou do pior, mas isso, que ali é outro conversa. A mim, mesmo te imagina calverdiano, está a perguntar, para morar aqui, vou pôr um gato. Ô, Biri, para morar aqui, vou pôr um gato, como o marca? Para morar aqui, vou nada relacionado com Cabo Verde. Juro, mas a mim... Um certo hoje é que ele te contisse, que ele a nós é si. Ok? E depois um se mesmo te imagina outros desafios que você tem, que outras pessoas que falam, ah, bom, tipo, está na idade, arranja a família, tudo aquele convencionalismo social que não tem, que nós não é um povo e uma comunidade com muito potencial, primeiro. Depois não tem que ter entende. Se não bem fala de países crioulo, né, que é países que teve horas que não está fala de aquele negócio, não é, transatlântico de escravos. Cabo Verde é um nação novo, ok? Tudo que ele mistura que não tem e etc. Nós não podia estar super à frente. Para já nós é jovens, não tem um monte de juventude. A nós não ter um bocadinho, para quem que te acredita na energia, na outras coisas, não ter um ADN, um bocadinho de lícola, blá, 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 blá. Não ter um grande potencial na arte, na cultura, não ter muitas coisas que não te faz. Igual, nosso grande problema é mentalidade. E machismo no nosso território é uma coisa grosseiro, brutal. Tem uma ideia que ainda nós homens não temos. E a minha é muito homem. E minha goça fala que esse converso ali para homens. Ainda não tem um pensamento bruto, ignorante, em relação a contributo de humanos para aquele mundo ali. Ok? Gênero é com limitação, pessoas. Lugar de uma mulher é que na cozinha. Cozinha que está na cidade de Chong, terra que está na cozinha, terra está na árvore, está na outra coisa, que é uma coisa, e não tem aquela coisa ali tão emprenhada dentro da nossa sociedade. Quem te imagina que não deve ter um monte de criolas, por isso que me faz aquela cena de feita em Cabo Verde, mulheres com ideias fantásticas. A mim, como homem, está falando abertamente, tenho que ter medo de homens que ficam chateados comigo. A nós temos uma sensibilidade diferente, portanto, nós devia ser dado muito mais atenção e oportunidade para nós manda. A mim é apologista que se mulher estava mais envolvida em tudo que as áreas ali de política social e de decisão de progresso de sociedade e humanidade, mas nunca tinha tanto pobreza, tanto desigualdade, para mim é impossível. Criação e mulher, natureza e mãe, ok? Não está a falar a natureza, nunca está a falar o natureza. A natureza é feminina. E tudo aquele princípio de criação ali é uma coisa que tem a ver com mulheres. E mim está à espera. Por isso que mim está a fazer diferentes coisas. Minha podcast é para isso. Está a falar de diferentes cenas. E quarta-feiras, está a pegar crioulos na pé. Ok? Está a pegar chill, nos people na pé. Para morrer. Imagina a quantidade de mulher que ao ver de tempo. Ok? A mim que sei se tem dados, mas canto mulher que tem dentro de Cabo Verde. Crê homens te esquece, mas país em cima Cabo Verde, houve uma altura que homens bem, ok? Se não bem back in the day, se não puxar para trás. Homens bem, quem que fica para gerir budget? Quem que está gerindo uma família, ok? Verdadeiro e principal instituição, quem que está gerindo é mulher. Homem pôr ele com a cabeça na parede, em cima no crê. E para aquele princípio lá, não devia perceber, mas nós temos capacidade, se nós deixado, ok, de gerir coisas ao nível, ou até mais, para morrer nossa sensibilidade. Para isso, eu queria puxar uma boa conversa, se botei alguma coisa para adicionar, para seguir lá. Eu queria falar um bocadinho também, para aproveitar, para seguir ali, sobre machismo que botou na Cabo Verde,
E qual que é a boa ideia de feminismo? Para morrer de angonha, assim, eu vou falar, vou te priorizar mulheres na boa business. Completamente de acordo. Agora, eu queria entender qual que é a boa visão sobre aquela dinâmica ali. Machismo, ok? Qual que é o insight sobre ele? E depois bota passa para feminismo, para tentar fazer compreender, fazer pessoas compreender qual que é a boa visão sobre isso em relação à África, nesse caso, Cabo Verde. Sim, sim, só tu meu. Ok. A mim é um feminista diferente. Minka é feminista cirandeira. Minka tá segui a linha de feminismo radical. Minka tá condena quem tá fazendo para nós do ter livre arbítrio para do fazer aquilo que do crê, não é? Uhum. Até ponto que é crime, que tá feri a integridade física ou vida de emocional outros. De outros. Exatamente. A mim, que é tipo de feminista, que está o seguinte: mulher, ele deve fazer com o Zé que ele crê. Ok? Se macha, mas está feliz na seca doméstica, está cuidando de ser marido, de ser filhos, deixa Maria quieto. É feliz assim. Se a mecânica de pila ser corpo, dito também. Nenhum desta está errado. Mim gosta de trabalhar, gosta de ter independência, mas também gosta de sentir protegida, gosta de dieto, gosta de sentir carinho, que significa manter o em pé de igualdade com o homem pelo fato de quem está trabalhando manter a independência. Afinal, a minha formadora de opinião também tanto quanto o homem. Não é? E se me quiser de pila a pancinha limpa, Tachema Caribe tem um movimento da fra. Não, cabo de pila para homens que têm obrigação de pila, mas também porque tem que tem obrigação de pila. Não, deixa cada quem está fazer aquilo que ele está sempre sabe qual, que ele está sempre direito. Mim está sempre direito fazer aquele, não está feliz. Feminista. Nós turmo de nasceu agradecer a movimentos feministas, como é graças aos movimentos feministas que hoje em dia já tem direito a voto, ser caro, outro país sempre tem que ser marido com aquela. Um dia poder trabalhar e um dia poder fazer quiser aquela presença de países no mundo, e que ali tudo é graças ao movimento feminista. Mas, ao mesmo tempo, o movimento feminista tem liberdade. Aquele mesmo liberdade que o homem tem que boque, saber como é que botou usando liberdade. Falando sobre machismo na Cabo Verde, sim, a nós é um país que é machista e tem mulheres machistas também. É normal. Flasla. Sim. Tem mulheres machistas. Minta obil, minta trabalha na meio de mulheres, minta sinti se é preconceito em relação a seus colegas, como um curso que seus colegas está fazendo, que ele é machismo, é ser machista também. Tu tem mulheres que acham que mulher violado, ela questiona que roupa que ele tem em vestido, ou foi estuprada, que roupa que ele tem em vestido, que ele é ser machista. Não interessa, não pode estar nu na rua, boca tem nenhum direito de violar para não estar nu na rua, ou bêbada. E tem mulheres que te questionam que ela é, às vezes, mais pior do que o homem. E que mulheres conseguiram ao longo dos anos, para os movimentos feministas, que começa século atrás, está dando a liberdade de estar na posição que tu crê. Nós queremos escolher que posição que tu fica. Se tu fica na posição que tu pode empoderar mais mulheres, ou se tu fica na posição que luta, ao invés de empoderar mais mulheres, luta desempoderar mulheres. Luta oprime. Exatamente, para o modo que está certo, machista.
Traís, ainda estou a perguntar, a minha internet está direito? Um segredo que saber contar. Horas que vou fazer as lives ali, se boja a minha internet e bular que está direito, como tem a ver com beats que te passa, hora que fala, põe na cabeça, de vez em quando, se você sente que vai rápido demais, você vai mais lento. A hora que vai mais lento, ele te permitiu ter mais espaço para que a coisa funcione melhor. Ok, Pamori? Voz está salta, mas... Pessoas, mim é uma pessoa muito paciente. E como não tem entendido que as coisas ali, não sabe também amanhã público te percebe. Não sei ouvir o direito. Às vezes a coisa está bem, você percebe? Mas assim, mano, falou, a mim tá funciona com energias e já não sabe, mas se não põe energia arriba de um coisa, especialmente naquelas lives ali, que as máquinas ali estão coisas que te explicam num outro ar. É capagosse, mas não sei ouvir. Não sei ouvir. Gosse não deixa de olhar, você está ouvindo? Então não espera, nós irmã com um pouco de lá. Já não sou eu para uma hora e quem tem ali? Já é? Você ouviu? Sim, eu ouviu. Não sei se ouviu a maior parte de coisas que você está falando. Nunca se está ouviu, Gó. Buga se está ouviu? E gosto, você está ouviu? Nunca se está ouviu. Infelizmente a internet na Cabo Verde ainda é dos melhores. Yeah. A África inteira. Você está ouvindo? Nunca se está ouvindo. Então, sei, o torneio entra. Ok. Tá bom? Ok. Gente, é por isso que me trazer ali. Já não ouvi a fala ali na Cultiva Podcast, mas machismo tá existe no homem. Mas se mulheres também que tinham sido ensinado com o princípio machista, homens que tinham poder nascer machismo. Xan repite, vou por que está de acordo. Mesmo coisa com o povo e governos, ok? Mesmo coisa com o povo e governos. Se povo está junto, não tem nenhum governo que está a fazer aquilo que está a crer. Por isso que Miriam falava, mas machismo é com coisa só de homem. Nós, irmãs, também está a ser educado debaixo de um teto onde machismo te opera, depois esta cria, esta bapa mundo, esme esta prática que coisa que te chama peer pressure, que é pressão de pares, ok? Aquele próprio mulher que devia estar com o bó, se te julgar como se fosse um homem. Depois não tem aquele cinismo ali de feminismo radical quase, que é resposta de machismo, e que te funciona. Para já, champoi nos mano ali. Então continua a desenvolver aquele pensamento ali com ele. Sorry, põe a internet. Não. Nunca sabia... Está mais melhor? Sadreto. Não se está ouvindo direito. Se o caso está falando, já é ficha, som está direito. Ok? Imagem que desde o início, que está direito, para morrer internet, obviamente, que está deixando fazer tudo, coisa, duas coisas ao mesmo vez, se internet que se ficha. Depois é, a hora que você tiver a fala, se fala um bocadinho, mas lento, não que você fala rápido, é para modo de ligação. Você fala um bocadinho mais lento e ele te acompanha ao de frente. Para desenvolver coisa que você está falando, põe entra ali. A mim, é uma pessoa que estimula nos guintes, não usa a cabeça. Verdade que está comigo, ok? História foi um grupo de mentiras que acordado. Que muitos homens, principalmente, juntam eles acordam na conta mentira. A maior parte da história que no Tobi sobre o mundo é mentira. E tem a ver com manipulação. E tem a ver com controle, divisão e poder. Ok? Então, isso para falar em uma coisa. A mim, não opera de uma forma muito específica. Feminismo, a hora que botei uma palavra, fêmea, que está... Palavra fêmea que te representa mulher, te representa gênero e te representa sexualidade de mulher. A hora que você fala fêmea, todo animal tem fêmeas. A hora que palavra mulher e palavra fêmea é que a mesma coisa. Por isso que me sempre ainda falo, machismo
te cubre um parte que tem a ver com perspectiva de diferença de sexos. Nunca se te lida com pessoas, hora que fala de fêmea, hora que fala de macho. Por modo, na insetos tem fêmea ou macho, na felinos tem fêmea ou macho. Então é que ali, que a meu ver, não nos atapele, que é nunca ter uma definição que é de nós, para coisas que não devia, que devia falar para nós, para a nossa sociedade, nossa cultura, nossa visão. Então, grande confusão é ali que está. Depois, não tem mulheres que catar a conta. Se você falou mulher, se eu vi, boi é machista. Capaz de brigar com o boi, nem que te entende. Mora que você chama machista. Você tem que ser homem para você ser machista. Machista é um pensamento. Exatamente. Machismo, acima racismo, é um ideal, é uma forma de pensar. É que tem nada a ver com o sexo, tem a ver com mentalidade. Você percebe? Uma concepção criada de uma programação que bobo está dado, de um guião que bota sigue, então uma mulher que pode ter uma saia. Se eu ouvi falar, uma mulher foi violada, você tinha saia, e a bota pensa, se bebe uma cozinha que tinha saia, então leva bota pensa doce, se tinha saia, que bebe. Se tinha saia, que bebe, ainda por cima que bate discoteca, é para morrer, busca. Aquele pensamento ali é retrógrado, é por isso que nós como comunidade nunca tem evoluído. Para morrer, mulher tem um peso muito importante na nossa comunidade. E bom, você falava, gosta de mim, você falava, é por isso que me trazeu ali. Para morrer, para além de você ser aquela pessoa ali que acha, mas não devia exaltar, boy, e mandar todas as boas energias possíveis para você fortalecer naquilo que você está fazendo, ainda para mais, você tem uma perspectiva que não acha interessante, quem acha uma mulher que se atobiu devia pensar um bocadinho, que é feminismo que se está praticado é que te sirve, você percebe? É que te sirve sociedade africana. De forma que se está a fazer o lei é que te sirve. É que te sirve para nós. Antes, pelo contrário, é te trazer mais problemas. Para modo, ismo é tudo que as coisas que tem uma definição completa. Ok? Então, no bem mais, não se falava sobre machismo, não se falava sobre feminismo. Tem um ponto também. Sim, sim. Tem um ponto também, Raí, que ainda queria frisar. Eu, à vontade. Na África, no geral, na África teotológica, nunca conhecia tudo movimentos feministas de todo o país africano, mas num conceito muito de meu, muito próprio, de ter um feminismo africano de protagonismo, não é? Participa numa conferência, mulheres africanas, cada que nós olhar sobre o continente, e alguns irmãs de África do Sul, de Senegal, de Costa do Marfim, de Marrocos, esteve, essa mesma coisa que Minta pensa. Mulher africana, nós é empoderada. Nós já não é empoderada, como nós é que não é que do nascer, do chinado, não tem que pegar água, mas tem que cuidar de uma mais pequenote, tem que cuidar de filho logo cedo, tem que parir. Então, nós é mulheres empoderadas, nós estamos saindo para trabalhar com banheira na cabeça, com o menino na costa, com o outro na mão, estar em casa, fazer comida. Então, dá mulheres africanas e mulheres empoderadas. Mulheres africanas que se sentem que na posição que os outros e de fralho busca fazer certo dito, poder fazer aquele ou poder mais para frente essa plataforma é se fazer mais é protagonismo. A minha sofri de pessoas que estão criticando põe a forma muito prático e muito violento de manifestar nas redes sociais. Nunca te fazer parte de nenhum movimento feminista. Nenhum. A minha já é Lápis Monteiro. A senhora que me fazia um coisa, não consegui empoderar só um mulher, não consegui trazer só um mulher de uma situação vulnerável, já não ganha. Portanto, nunca te fazer parte de movimentos como exatamente que ideia que tem. Como o tapanha, coisas do tapolho, é plana. Não, é nós. Uhum. É que
É Maria que estaria você filho de escola, é Maria que teria três filhos para o pai largar, e que o outro que pai morre e tem responsabilidade com filhos. Se o menino tem uma deficiência, se o menino é doente, mas também vende banana para criar esse filho. Que as liberadas que botou hoje tudo para fazer seus filhos, pés-pé. E esta ajuda a economia. E esse tipo de mulher lá, que do DB também é da avó, as mesas estão a fazer coisa certa. Não está brincando com um funcionário de meu, ele é semi-analfabeta, ele tem grandes escolas, ele é costureira, e da fral, boa e mais feminista do que mim. Ele é muito mais grande que mim, por isso é minha mãe. Me fala, boa é muito mais grande para amor, me fala, eu queria sem pai, eu tenho seus filhos, eu criar sem pai presente de nenhuma forma, e nem que eu tive registro de filho, mas é que teve, é que perde esse tempo também na cuida de homem. É que para mim, ele nunca que lavou homem roupa, nunca que achou homem mora junto com ele, exatamente para mim, desde velho, ele hoje é problema que mulher tem estado, tá sofre para homens, ele escolhe aquela para ele, que ele é ser feminista. Ele decide, mesmo sem escola, mas se ele cria seus filhos, ele só sem ser homem, tem que fazer, exato. Nosso filho, nosso filho, ele está conseguindo e ele está... Ok? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Não, está ali. Ah, ok. Acabou o stress, ó. Acabou o stress com a internet. E eu falo uma que as coisas ali, se alimenta de energia. Checando o que está a relaxar, como é. Eu bem estresse um monte de vezes. Que não está a querer fazer que as coisas ali. É que esse pequeno detalhe ali, ainda na África, ainda não tem algumas coisas para não fazer, para não pôr e ser competitivo. Você percebe? Por exemplo, internet hoje é uma coisa muito importante. É muito importante. Nunca sabe a que ponto que nossa estrutura de pensar na nossos países, pelo menos de pessoas que de instituições e pessoas que têm competência na pono num sítio que não pode ser competitivo, sabe? Coisa que exata pensa, nunca sabe qual é que essa prioridade, nunca sabe mori que exata imagina cenas. Mas voltando ao assunto que você falava, e não está totalmente de acordo com o não tem pelo menos não tem 12 gerações de mulheres, pelo menos minha mãe e minha avó, se esse feminismo, se, e me detesta aquela palavra ali para mão, a mano devia achar outro, ou mulherismo, ou outro cena qualquer. Mas bom, para não pegar no contexto. Para a mão de fêmea que está define mulher, está define sexualidade, a chama ela que está erro, é uma pessoa que está muito valor na palavra. Para mão de outras coisas, outras cenas. Não tem outros conhecimentos de outras cenas. Mas, bom, não sabia uma palavra, não tinha força. E a hora que não se está a falar de feminismo, não se só não aborda um aspecto de existência de mulher. É por isso que a Nátia Mele que te serve. É que te serve para mão de boca fêmea. Bom, é uma mulher, e botei o nome. Você percebe? Minca macho, a mim é um homem, não tem um nome. Então, yeah, mas indo lá. Desafio que Nátia, mas está presente... E que estão luta para sexualidade e luta para economia. É com luta de liberdade. É pessoas que têm acesso a sexo e têm que ter acesso a bens materiais. Quer que era que está no mundo? A variados níveis. Pessoas da mente. Esta nega, não, é que assim, não, vou querer dinheiro. Vou querer fazer tudo aquilo que querer fazer. Mas, Helena, tudo lutas de direitos que estão hoje, na minha análise. No estudo, ser humano... está corrompido na sua base. Nosso tudo. A algum nível não está corrompido na nossa base, na nossa íntimo. Ok? Para uma hora de não está demasiado tempo se você vive em cima da flávia, se você está com o porco, se você está com o farelo. Ok? Já não está demasiado tempo em uma programação específica. Televisão, rádio, sociedade, tudo coisa que não toja é tamanho da visão, é tamanho da cenas. Depois, claro, tem pessoas que te resistem, tem exceções à regra, tem pessoas que tenta dentro daquela confusão e cria essas formas de pensar, e tenta hoje para além. Mas não acha uma gosta de luta
que não está nele é uma luta para acesso a dinheiro e acesso à sexualidade, ou seja, acesso a sexo. Por isso que a Nátima busca totalmente com razão. Agora, a minha pergunta, que também é adicional, se você tem que... A mim, não sou 100% cubano aquilo que você está falando. E por acaso, você fazendo lembra um bocadinho a mim, para a mora. Mim também ainda pertence a um movimento. Um homem, uma mulher, te representa a si cabeça. Se tem outros que creem junto a Cuba, para nós avança, que está no mesmo mind frame, ok? Está na mesma frequência, we good. Se cá está, buta continua a ser bom, é mesmo. Nunca buca pensa, e eu me pergunto a quem sabia fazer, nunca buca chamar para entrar na coisas de política, nem nada. A mim, que é a minha pergunta, ok? Para já ter uma posição assim, bué, a bocar bufa violento. Se entrar aquela palavra lá para morrer que merece, que está fazendo parte de uma pessoa. É que a violência que você tem, não. Você tem sinceridade, é diferente. Então, não tem hábito de associar sinceridade com brutalidade. Por exemplo, se for muito sincero, a pessoa está falando assim, boi bruto, eu nem sabia isso desde puto. Boi bruto, não, minga bruto, minha sincero. Boa que está tentando arranjar uma desculpa para você pôr defeito na minha questão de ser sincero. Portanto, você usa uma palavra, você fala, minha violência de coisas que está posta nas redes sociais. Sim. Boca violenta, não. A boa pessoa que se participa naquilo que é debate de sociedade. A maior parte de pessoas crê para outras pessoas resolve aquilo. É que crê participa. Sim. A boa e política. Qual que é a relação com a política? Você tem alguma afinidade política? Você tem liga política? Você tem liga política, mas você tem participa ativamente nele? Você vota? Responde só aquilo que você acha. Mas você pode e você deve, já ela, ok? Lição, live de boa, você fala aquilo que quiser. Você está fazendo perguntas, você responde. Se você quiser. Sim. Não, à vontade. Minha resposta é bem simples. Nunca te participa na política, nunca gosta de política. E me tem uma ideia de que é política de Cabo Verde também. Mas tem os princípios, portanto, a chama política é só mais um subterfúgio para homem dominar homem, nada mais. Nunca gosta de política, cada participante tem os princípios e infelizmente, na Cabo Verde, nunca tem uma política ainda de desenvolvimento. Do tem uma política ainda de aponta dedo e política de desenvolvimento. Minha resposta é bem curta. Okay. Não para participar na política. Ok. Vamos fazer na política. Champirinha Santos lá para ajudar com aquela internet. Não tem que mamar. Gente, nós dão um segundinho ali. Já é, está ali, que eu sei. Não sabem que mamar um incenso para um feiticeiros com feiticeiras. Se te creia, dá para duro. Mas a minha é mais duro que isso. Aliás, minha feiticeira e feiticeiro se merece. Já é, você te ouviu? Jael Alves Monteiro, estás-me a ouvir? Não estou a ouvir. Fantástico. Eu vou queimar aqui um incenso para nós, porque os feiticeiros e as feiticeiras gostam-se de juntar onde estão seres a fazerem coisas como deve ser. Naquele mundo ali, tem uma energia que criou a humanidade e está lá para frente. Ok? Mim sabe disso. Um caminho assim para alguém concorda, deixa de concorda. Que é coisa de concordância, de maioria. É cima a democracia. Democracia é ilusão. Para a moda, essa foi a democracia, quer dizer, a maioria vence. Se a maioria está vence,
para Mori, que povo ainda está no mesmo sítio. Se povo é a maioria. Para Mori, democracia de base, para mim, é um grande treta. E a Bocarbo fala direito, e não se curte aquele conversa ali tanto que isso queima mais um incenso. Um começa a queimar um, chão queima outro, para Mori, João Flávio, feiticeiros, está para ali. Esse está sempre, esse gosta. Mas a minha é bom para esse. Mas, já, domínio e poder. Sim. Se bobo fosse... Mas imagina que bo tivesse poder. Gosta de Cabo Verde, por exemplo, mudava. Ele é uma pergunta complicada. Ah, pois é. Minha complicada. Não fosse que essa pergunta ali, de vez em quando. A minha resposta rápida... Não, porque a minha se dá uma resposta rápida. Só simplificar o ele. Na boa área, como empresária, se você tinha poder de mudar a estrutura, o que é que você mudava? Quando eu tenho uma pergunta, por favor, para a internet se te corta. Mas calma, a gente está bem devagarinho. Se você tinha poder na boa área, como empresária, ok? Cozê que te mudava na estrutura que não tem na Cabo Verde, Gossely? Se não tivesse poder na área, não acabava com toda a burocracia que empresários está sofrendo durante na seu dia a dia. Não parava com toda a burocracia. Tudo. Como, não sabia, como empresária, é que é fácil. Ok. Tem que ter um entrave a hora que está papia de serviço público na Cabo Verde. Deve também ter que fazer tchau reciclagem no nosso sistema público para servir a empresários. E um povo que o Catalê bem conta é que é motor de desenvolvimento de um país. É setor privado. É setor privado que está... que está movimenta a economia, que está criando negócios, que está gerando empregos, que está desenvolvendo a economia, que está mandando na oferta e base de economia de qualquer país, não de pobre, se é um país africano ou europeu, e empresários. Setor privado. Mas de... percebe se... Ok, vou parar de falar. Me pensa uma coisa caíba. Mas... Não, papai. Ok. No bem faz um exercício limico bom. Mas capitalismo é isso. Capitalismo está vive de aquele filtragem ali. Capitalismo está vive de aquela burocracia ali. Capitalismo está vive de aquele desequilíbrio ali. Na capitalismo, para alguém ganha, o outro tem que te perder. Capitalismo que tem a ver com equilíbrio. Então, mico bom ali num ginástica... Imagina que pessoas que estão ali, mais ali. Mico boni no ginástica. Não está totalmente de acordo com o bom, para a memória minha, de que esse crente que o planeta estará no turcos aqui no mestre, sistema que não tem ele efeito para empoderar algumas pessoas, ok? Não tinha, não sabe uma planeta tem como, e não sociedade, homens e mulheres, se não está junto que não pensa, não está melhor aquele sociedade ali, aquele mundo, aquele vida ali, para tudo alguém. Agora, se eu tirava tudo burocracia, horas que bota flash e bota acaba com tudo burocracia, ok? Especificamente, qual que é a burocracia mais ridículo? Chão fala devagar, para amor, se fala rápido, creio que estou direito. De que as burocracia que... Não, só estou ouvindo. Ah, ok, fantástico. Obrigadinho, gente lá de riba. Nos ancestrais, já não queimam com o lá para esse, para se pôr e coisa no lugar, para amor, a internet tá, fica já fixe. De que as burocracias ali que buconche, goste ali, qual que é mais absurdo que não tem na Cabo Verde, goste ali. Se é que bu tem alguma noção de um cena que boate me bué absurdo. Bom como empresário. Ele não sabe empatia de uma coisa que minta senti. Sim, não. Empresário como importadora. Sim, a boa. Que ali é na boa que você está falando. Porque pode falar para ninguém a não ser por experiência. Alguém que estaria de acordo ou não. O problema é de ser, você pode ir para a folha de cabeça, não é mais. Fala através de experiência. Sim. E a nós é um país, nós é ilhas, do importa a maioria de tudo, bens que luta consumir, que luta transforma.
hora que barco tá chega a Cabo Verde, ele tá demorando, tinha um tempo para esse padre, na Porto. Na Porto de Pai. E a nós, como empresário, nunca tem tempo a perder. Se um barco, dia 6, no máximo, ele tinha que estar descarregado para a minha empresária, no máximo, no dia 10, porque ela... Não deixa do Bill. Cabo esquece, leva-lhe assim um bocadinho mais lento. Internet está ajudando, se vou levar um bocadinho mais lento. Torna a repetir para a internet corta. Isa, não se falava, mas se vou levar um bocadinho mais lento, você percebe? Internet está ajuda um bocadinho mais. Ok. A hora que um navio chega na Porto, na Cabo Verde, ele leva seu tempo para ser descarregado. Então, para empresários, ou que a indústria que importa matéria-prima para transformar aquele diário de comércio que importa para fazer para venda, é uma dificuldade enorme para nós. Para a hora que a carga chega na Cabo Verde, você tem 2-3 semanas para botar a carga. Ele é um grande entrave que você tem no desenvolvimento. Gigantesco, é que não faz nenhum sentido. Sim, sim. Infelizmente, você dá um prazo para o desenvolvimento. Nós tudo não sabemos o que é o grepap, mas a língua gosta de ninguém que se ajuda. Já não tem. Não, não se ajuda. Nem que eu vou pedir para repetir, para a língua está trocando. Eu gosto de dentro do boca, não tem engasgo, eu gosto de. Mas não se entende o que é o grepap. Aham, sim, sim, que ele é um patrão de alfândega. É um problema que todo empresário enfrenta, sim. E modo que não podia combater aquele problema lá de alfândega, que então é tudo que a gente fala dele, tudo hora, especialmente empresários. Por exemplo, há pouco tempo li, sim, gente, net está chato, mas quem não põe energia na isso, não põe energia no contrário, não tenta ouvir. Tudo coisa que mana se te fala, devagarinho, não te chega lá. Não queria aproveitar aquele momento ali com ele, para modo ele é uma pessoa muito específico, por isso que me traz ele hoje. Há pouco tempo ali, me com um grupo de pessoas, um conche, um monte de alguém, network, para me pôr uma coisa à parte ali. Qualquer empreendedor que está ali, sim, chanfanhos uma coisa. Coisa mais importante, ok? É o network, é que os contactos que você tem de networking que você faz. Ok? Que ele empreende desde pequenote. A mim nunca conheci Deus, nunca costuma falar com ele através de ok? Não conheci ele ainda, mas bom. E o próximo contato extremo é um hoje. Mas já, networking. E me entoube seus empresários na Cabo Verde a falar daquele problema ali de alfândega. Há pouco tempo ali, me com X artistas e maltas de outras áreas, canos artistas. Mas, infelizmente, nosso povo calverdiano é triste, mas é realidade. Nunca pude contar com muito alguém que podia ser que esta ajudava nós, mas nunca pude. Não se falava, não se juntava, como eu queria fazer uma campanha. Jura com a situação que se passava há pouco tempo, digo, que as coisas de cheias, Covid-19 e etc. Não teve um problema. É unânime, tudo alguém fala de aquele problema ali que não tem na alfândega. E problema da alfândega é na África quase inteiro, gente. E mim, como me era para ser nascido e criado na Europa, não tenho uma ideia de para morrer que a alfândega se trabalha assim, mas pronto, queria conversa para um outro hora, queria conversa para um grupo fechado fora de internet. Mas é impressionante
Mori, que ele que está mudado, Jael. Botem alguma ideia de no ponto de vista, para Mori, que aquele problema de alfândega lá, vou como empresária. Para Mori, que aquele, na boa forma de hoje acusas, para Mori, que eu acho, mas ainda que resolver o que é problema. Raiz, a mim, Simão Frau, a minha resposta e pronto. A arquitetura de alfândega, você tem a responsabilidade de Porto. Alfândega quer fazer seu trabalho se Porto quer fazer seu trabalho. Portanto, é dois elos que tem que trabalhar junto para satisfazer necessidades de toda a sociedade. O que é que tá acontecendo? Na Cabo Verde, a coisa pública, ela não é respeitada. E aquilo que está respeita a coisa pública, a necessidade. Respeita quem mantém a coisa pública, que é a sociedade que paga os impostos. A contribuição, entende? Os contribuintes, exatamente. Exatamente. Em casta papia só de empresários. Em casta papia de família que está dependendo de um bidrão para vender merca, para comer, para carça, para vender um escusa. A hora que aquele carga chega, que ele tem 3 semanas para tratar carga e tudo o que ele trabalha, ele tem que pagar transporte. Do que se está serviço à sociedade. É uma. Nós do que temos respeito para a coisa pública. Por exemplo, se um serviço está fechado 3 meses. Essa que está atendendo com a nossa tu para 4 horas. Exato. Então o problema é esse. O problema é que é o sistema. Para o sistema que trouxe. O problema está na nós. Que cada respeita o sistema. Educação. Educação social, né? Educação de povo em relação a tudo, dinâmicas de uma nação, uma política. Exato. Vou explicar o direito que eu li. Não sou de assustar se você dava aquela pérola lá de boboca própria. Para modo, chegou a hora, a boca não se falava de povo. Não se falava de diferença entre pessoas que estão mandando e pessoas lá de baixo. Você está ouvindo? Ok. Povo tem que ter entendido uma coisa. Que está fazendo Estado é no estudo. Que está fazendo coisas funciona é no estudo. Mentalidade que precisa de ser mudado. Tio hora não está pensando em política, mas que os mesmos políticos que estão sentados lá dentro, eles é gerido com forma de pensar, com mentalidade, que normalmente é consciência social. Ok? Por exemplo, aquela pessoa de povo que está a trabalhar na alfândega, aquela pessoa de povo que está a trabalhar frente de, num balcão de serviço público e etc. Problema de africanos, de uma forma geral, não saber o que é, self-hate. We don't love each other. Nunca te respeita, companheiro. Nunca te respeita e nunca te dá conta. Exatamente. Nunca terá conta como isso é profundo. Ele foi provocado, sem dúvida, no tempo de escravatura. Todo o trabalho psicológico e PTSD que não está a sofrer dele, etc. É uma história muito longa, que ali é um outro converso para um autor. Mas o principal motivo que nos países e nosso continente que te desenvolve tem a ver com aquele que usa ali de self-hate. Forma que não estou a companheiro. Para morrer, se não hoje o companheiro com amor, de certeza cada pessoa que te ocupa esse lugar para exercer sua profissão, está a exercer de melhor forma.
E se alguma coisa se funciona mal, tipo te pressiona, patrão. Não, patrão, aquele que está ali. Não, moço, que nem a nossa sociedade. Então, tem que ter aquela renovação, aquela revolução completa de forma de pensar de nosso povo para tudo que as áreas ali de interação humana na sociedade pode desenvolver para um sítio melhor. Jael, então, para não sair de ali, eu queria só para dar um bocadinho, eu queria para as pessoas olharem um bocadinho de profundidade no cérebro, em relação a que você é uma pessoa ativa, você está preocupada mesmo, você quer investir, você quer construir, você quer participar, você tem interesse próprio para o nosso sociedade, para o nosso povo, e você quer ser cada vez mais um membro ativo no desenvolvimento, você fala direito. A maior parte de países da África, incluindo Cabo Verde, não gosta de falar países da África, inclui Cabo Verde, como diz, eu ora calverdianos, estou pensando em africanos, por isso que estou repetindo, deixa eu ver para entrar na cabeça, acima feitiço. Ainda fala de aquela palavra de feitiço que é para picar pessoas, para entrar aquele misticismo naquilo que é espiritualidade invisível entre nós, que não tem um monte de misticismo junto conosco que está ajudando na nada, tem tchau coisa que é a nossa cultura. Uma coisa na muitos países africanos, que isso funciona aqui, nunca tem políticas de desenvolvimento. Não. Não tem ninguém de sentar num cal que tá usa aquilo que é público de uma forma privada, tipo esta gerir-se-as vida com aquilo que povo e etc. tá fazendo. Voltando a Jael e se marca. Qual que é bu, planos de futuro? Com marca, com empresa de bus pais. Qual que é o plano de futuro? Se aqui vou poder partilhar alguns com nós, é claro. Ok? Se você quer falar, como fala? Mas alguma coisa. Qual que é o projetar ali alguma boa vibe, pessoas que têm negócios, pessoas podem ouvir na boa pessoa. Porra, já é pisada, pá. Porra, sabendo compra um póster de ser para pôr lá na quarto, lá levanta, todo dia para me inspira, para não ter mulheres poderosas dentro do alverde, gosta, está o pera naquele nível. Raiz, acho que eu deveria sair e tornar entrar para a moça que está comigo cortado. Força. Tem medo de cortar o bico. Sei, torna e entra. Cá tem problema. Não estou com música agora. Sim. Ok, ok. Bom, pessoal, só estou com musiquinha ali, só para aquele vibe. Até já, para gel, por isso aí, para tornar entra. Vive, Mateus, Deus, mundo.
para Deus me levar. Já tem porta que andou, ei. Se voltar vive, mas Deus me levar. Já tem porta que andou, ei. Se voltar vive, mas Deus me levar. Prende-nos, defende-nos. Yeah. És bronca, creca, bama-nos, finde-nos. Esta é raiva de nós. Yeah. Protege o povo antes que acabar aquele. Olha que és tu a merda que mandar nele. Olha Deus, dando pronta para morrer esse pelo. Nunca tem nem culpa, nunca escute. Na verdade, nunca tem nem culpa. Nunca vive em cima que não fazia algum cusa. Nunca sabe para morrer tu gatodiano. Esta tratando em cima que nunca é humano. Não tem corda que me boe. Volta a viver, mas Deus vive nesse mundo. Vive, mas Deus vive nesse mundo. Cá tem porta que me boe. Que boe. Volta a viver, mas Deus vive nesse mundo. Cá tem porta que me boe. Oh yeah, que te importa quem boa é, se bota viva, mas Deus lhe nesse mundo, sei como dizer nessa música ali. Bom, chanchou uma nossa convidada, por modo, eu sei, para tornar entra para internet, por aí fala, por aí funciona melhor. Ok, let's see. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Soundcheck. Você está bem? Você está bem? Olá. Olá. Você está bem? Yeah. Ok. Então, falando lá de planos de futuro, assim não pode já entrar na reta final. Falando lá de planos de futuro de Xana com empresa de confecções de família. Planos que tem nesse momento, tanto para Xana como para a nossa empresa familiar, e exportação. E a hora que a gente está para a exportação, a gente fala exporta para países africanos. Com nossos produtos na países africanos. E lita surge um problema que é transporte. Uhum. Infelizmente, tudo que usa para chegar na países africanos tem que subir a Europa primeiro, torna a volta para a África. Ah, pois é, armadilha. Aquela que entrava, mas nunca se está a desistir. Não se está a preparar a nossa empresa familiar. Já tem 4 anos, está preparado, está a fazer tudo que a gente pode para começar a exportação dentro de um breve. E Xana, nesse momento, não está com esses pensos reutilizáveis, uhum. E já falava boa desse, tem alguns amostras desse para mostrar, esses pensos reutilizáveis.
Sim, não só estou. Ok. Ok. Esse produto feito 100% algodão. E esse tem duas vertentes que gianfrado, tem mais grande, tem mais pequenote. Tem aquele que é muito mais grande, que é para mulheres pós, para usar na pós-parto. Por isso é muito mais grandona, porque suporta o fluxo que a mulher está tendo na pós-parto. Você está entendendo? Claro. Não só estou o direito e não só estou o direito. Ok, muito bem. Graças. Muda de lugar. Não sei se você estou hoje, mas sim, muda de conta. Lugar. Não dá conta na luz e etc. Sim. Bem, fica mais perto de router. Yeah. Para a internet da melhor. Ainda queria falar um pouquinho antes de finalizar sobre o projeto de... Busta à vontade. Fala tudo o que tem para falar. Sua vontade. Ok. E meu projeto de pensos reutilizáveis. Shana... E primeiro marca, Cabo Verdeano, a vir com esse conceito. E nesse momento, nós estamos a produzir que as pensos na fábrica, na nossa fábrica, na fábrica de minhas pais, na Confecção dos Árvores Monteiro. Tem minha pequena linha lá, e só mulheres que estão trabalhando na corte, produção, embalagem, toda coisa de que as pensos ali. E minha ideia é para esse produto... Chega na tudo Cabo Verdeanas, tudo Cabo Verdeanas que está, tanto na Cabo Verde como na diáspora, tem seu vantagens e tem pensos reutilizáveis. Primeiro, porque tem alergias derivadas de. Desculpa, não está para que esse tipo de assunto ali, na Cabo Verde ele é um assunto então... tabu. A minha tem que estar bolí. Por isso não queria aproveitar. Não. À vontade. Queria aproveitar esse momento. Queria aproveitar esse momento quando falava sobre pensos reutilizáveis. Não, mas à vontade. Não teve como convidadas que as duas raparigas de Humanize as também as bem profundo na explicação e etc. Então, à vontade. Exatamente. O Zé Chana está nesse momento, está em parceria com o Humanize It. Esse é um movimento feminista, esse é um movimento super interessante que te ajuda mulheres que é mais vulneráveis, mulheres mais pobres, e a esse movimento junto com esse, a Shana está produzindo pensos e ela está distribuindo. E, portanto, pensos reutilizáveis, esse é melhor para a mão. Bucata tem alergia que nós mulheres do sofrer, não usa pensos descartáveis para móveis e produto químico da carreta de mazelas, que alergias, comissões e até infecções. E produto reutilizável, pensos reutilizáveis, é 100% algodão, essa é uma camada de dentro, que é uma camada que tecido impermeável, que tem acabamento, não, tem acabamento impermeável. Então, a mulher está também usando seu corpo, uma coisa que é tipo uma calcinha, só que é para ter fluxo menstrual. E ele que é um produto ainda que está divulgado na países africanos, exatamente para mim, ainda é um tabu de menstruação. E fala de necessidades físicas de mulheres, necessidades sexuais muito menos, necessidades físicas que não tem, que é uma coisa natural. Fica tão contente de saber, semana passada, a Escócia foi o primeiro país a legalizar produtos gratuitos, produtos menstruais gratuitos para todo mundo. Aquela seria o ideal para todo o país africano. Não acha, mas devia ser um direito mesmo, você percebe? Tudo aquela área lá de saúde feminina devia ser, o Estado devia ter um orçamento que todo ano está ser dirigido para tratar aquele problema lá, você percebe? Pobreza menstrual e tudo aquela cena lá, sim. Que não se falava com o Gantz de Humanize. Sim,
Sim. Infelizmente, nós países africanos e países ricos, Cabo Verde que é um país rico, nós um país cheio de lutador, que tem riquezas minerais, petróleo, diamante, ouro, como aqueles outros países africanos, mas não está a fazer aquilo que não está a pôr. E nem que ele tenha contribuição, como membro de sociedade, como mundial, um ser humano que tem menstruação, que está sofre também com esse problema, já cada 28 dias, não está pôr na pele de outras mulheres, então imagina, para mim é super importante, entra em casa de banho, uma tinha as pensos menstruais, descartáveis, para não utilizar. Mas infelizmente tem só mulheres ainda na Cabo Verde, na África no geral, que tem aquele privilégio ali ainda, menstruais, para todo dia, para cada 28 dias, a hora que tem esse fluxo, para proteger essa cabeça, para proteger essa intimidade. Infelizmente, ali no Cabo Verde, tem duas menininhas que estão de cheiro e vão para a escola durante o período menstrual, para mais que tem dinheiro, para comprar pensos higiênicos, pés usa. Então, pensos reutilizáveis é uma forma de ajudar as meninas e dar dignidade, tanto meninas como só for de meninas, meninas e mulheres, para o trabalho ou para a escola, com conforto e com dignidade. Então, aqui também uma que tem agora, e é um projeto que devia ser abraçado pela sociedade, um projeto que devia ser abraçado pelo governo, pelas questões. Na lugares de tomada de decisões, pessoas que têm plataforma, devia ser abraçado e não ser um tabu. O período menstrual devia ser um tabu. Ele é uma coisa natural, cima respira. Mas você, ele é tabu para modo de mente humano e nós, africanos, nos está atrasado em vários outros aspectos. Mas foi programação. A nós nunca era assim, não tornaram-se. Mas isso são outros 500. Sim, nunca era. O problema é que, horas que não fala de que as coisas ali, corrupção de mente humano e perversão de mente humano que está funciona. Para a hora que não fala de que as áreas ali, cérebro está associa a sexo, órgãos genitais e tudo que as coisas lá e está bloqueia. E pessoas está bloqueia. Ninguém que criou me fala de que as coisas lá, para a hora, sabe-se que coisas tão natural, tão normal, não é? Que nós, como seres humanos, não te cria um processo de filtragem tão perigoso que capaz de ter gente que vida completo está afetada. É que é capaz, é verdade. Vamos lá, imagina, higiene de mulheres, principalmente. Imagina um criança, um jovem, mulher, nova, que tem condições económicas para ter higiene. Depois que ela está afetada, saúde e psicologia. Sim. Te traz insegurança, te traz falta de autoestima, te completa, te handicap, te incapacita completamente o desenvolvimento pessoal daquela pessoa lá. Sim, sim. Não, o Franco usa tão importante, então fica tão feliz como homem, ter uma visão ampla sobre o que é pobreza menstrual. A palavra é esta. Ainda não tem uma pobreza menstrual que me boga, aquele outro que até dá conta dele, para graças a Deus, tem condições de vida, a minha prima, minha irmã, minha mãe, minhas amigas, elas têm condições de vida que permitisse sentir na pele o que é bom ter o período menstrual, mas nunca tem como cuidar de boca cabeça ou dar de boca cabeça dignidade para mim, nunca tem dinheiro para comprar pensos descartáveis. Ele é um custo para qualquer mulher, não importa de que camada social. Por isso que pensos reutilizáveis também quebra aquele divisão que está. Ele é um penso que é por durar até 10 anos, como ele sem matéria-prima e algodão, então é por durar até 10 anos. E depois, a hora que vou descartar na natureza, ser tempo de decomposição é de seis meses ao ano. Fantástico. Portanto, eles são vantagens. Minha ideia, nesse momento, é abranger mais pessoas, levem as pensas reutilizáveis para mais pessoas, principalmente países africanos, onde tem pobreza menstrual, começando para Cabo Verde.
dão um olhar principal, primeiro para Cabo Verde, depois levar para outros horizontes. E a empresa de meus pais, esse McInfraud, é exportação para o mercado cabo-verdiano, já começa a ficar pequenote para a nossa empresa. Do investiu na maquinaria, do investiu na nossa pessoal, do aumento no mercado pessoal, do aumento na nossa área construída, no momento de 2.000 metros quadrados de área construída e utilizada, do produzido todo Cabo Verde. E nosso próximo passo seria, que poderia ser diferente, a exportação. E países que creio que exporta países africanos, sem dúvida, sem dúvida. Fantástico. Champoy, Lícia, um aplauso. Aplausos para aquele nosso irmã ali que se está servindo de inspiração. Para Mori, assim eu falei no início, é que que tem palavras para Mori, é preciso coragem para assumir aquela posição ali. Agora nós imagina, ele falou... Próximo passo é distribuir, exporta para países africanos, mesmo sabendo ela que não tem nenhum desafio que tem a ver com o transporte. Ok, só ponho o Zoya. Só ponho o Zoya, mas normalmente o universo e mundo invisível é um coisa que as pessoas que te ligam. E nós tudo não devia manifestar o mundo melhor. Mas se nós tudo não manifestava o mundo melhor, de certeza que esse problema ali em cima trans, tudo o problema está... tá sendo resolvido. As pessoas que têm que nunca têm noção de poder, nunca têm noção de nossa ligação com tudo coisas, nunca têm noção real de coisa que é poder que não têm, como pessoas e principalmente juntos que poder que não tinha. Falar uma coisa, tem mais alguma coisa que o CRE adiciona naquele vertente ali que o CRE deixa a pessoa sabe sobre whatever, sobre o negócio, qualquer coisa assim, onde que se podia tchau, alguma coisa mais que eu penso que eu podia falar, etc. Capaz de trazer um em uma outra altura, adiciona, deixa no sabe, não te canhes. Nesse momento, nós vamos falar de Xana, quem é empresinha, e tem seu paixão para a Xaninha, está para a minha loja mais fofa de Cabo Verde, então convida pessoas para visitar a loja, ainda do Sassona na praia, do Sassona de Cara Santo Antônio, frente à igreja, na polícia, e intenção é puxar na tudo ilha de Cabo Verde, já luta vender para tudo ilhas de Cabo Verde, mas nesse momento ainda a loja físico é só na praia. Próximo, nesse mês de dezembro, dia do Santa Ana, de dezembro, nós também lançamos uma campanha com novos modelos de pijamas e tem nenhuma novidade que nunca pude fazer ainda para a moda, só está trabalhando. Também deixa pessoas também hoje, durante a campanha, uma novidade que nós também trazer para famílias na Xana. Queria agradecer o tchau para a oportunidade. Que Budan está ali na Bucaná, de poder falar, de poder expressar e mostrar meu ponto de vista em relação a abordar ali. E foi uma oportunidade também para poder falar de empresa de minhas pais, apesar que a empresa de minhas pais já é conhecida na todo Cabo Verde, tenho cheio orgulho para mostrar na todas as ilhas, mas também foi uma oportunidade para mostrar às pessoas o que é que o Tenstado está a fazer, principalmente o que é que o Tenstado está a fazer para apoiar e empoderar mulheres. Muito obrigada e desculpando para a mãe internet. Não, vou pedir desculpa. Vou pedir desculpa para aquilo que vou que tem controle. Vou que tem controle da internet. Nem gaceta aquele desculpa lá, mãe. Acabou que tem que ter pedido. No mínimo é rede que se terá a internet que me com ele não devia brigar. Agora, vou que tem culpa, obviamente, né? Ok, e infelizmente nunca poderia fazer nada, já desliga tudo que usa de internet e vamos só a mim. Vamos perto de router, vamos ali se sentado na chum, perto router, para onde essa internet tá fica direto. Não, mas não ouviu mas, majoritariamente não ouviu direto. Naquela parte ali de fio,
vós fica um bocadinho mais constante, mas tenho certeza, mas principalmente em agricultoras, esta bem seguiu. Onde que se pode achar? Qual que é a página que se pode achar? Onde que se pode achar? No Instagram, na Facebook, deixa um bocadinho de informação lá. Pamó, depois também te partilha os links na okay. Hora que partilha aquela cena ali na YouTube, etc. Te pôr os links lá tudo. Ok, está no Instagram, Shana_1506, está no Facebook, Shana Cabo Verde, me também está no Instagram, Alves Monteiro Jael, está no Facebook, Jael Alves Monteiro, e Simão Fran, já também tem mais que uma página de Shana no Instagram. Portanto, também comunica, e te espera uma pessoa que vai seguir Shana, para dar um apoio. Então, agradecer o apoio que Cabo Verdeanos tem estado dando tanto dentro de Cabo Verde como na diáspora, esta apoiante, esta comprando as coisas. E você também lança site de Xana também, que é para fazer compras. Já não tenho contrato com o Correio de Cabo Verde para entrega para todos os, para todas as ilhas de Cabo Verde e diáspora. Fantástico. Ok? Então, muito obrigado pela boa presença. Fazer publicidade. Não, é para trazer-lhe para isso e muito mais. Então espera uma hora que botem novidades, manda trazer-lhe de novo, ok? Para poder comunicar com pessoas ou coleções novas, etc. Também faz questão de depois, não fala com o bom em privado, pois se botar mandando logo, pode pôr junto com as outras marcas que tem na minha página de Instagram, de parceiros e pessoas que têm entrevista, quem sabe se tem marca. Gente está passando em escusas, está que as marcas lá estão postas, carrega, pode seguir e etc. Mas é importante, gente, é muito importante. Meninas, por favor, é importante que nos siga Jael Monteiro, ok? Ele te representa em estudo, no estudo, mas se fala num aspecto de que ele é uma mulher cima de nós e na fundo, não tem que te apoia. Sempre não está falando que ele ia te parece tabu. Não, mas é verdade, não tem que te apoia, companheiro. E não sou a coragem, não sou a iniciativa, não sou a segurança, não sou a coisa que você está fazendo, e não se pensa, é também para não apoiar realmente, para morrer, nós tudo junto nos é mais forte. Jael, não te agradeceu de fundo do coração, ok? Blessings and blessings over blessings over blessings, e obrigado por ter estado de hoje, ok? E Diz. Uma última frase. Meninas e mulheres que se estão odiando, na Cabo Verde e na diáspora, país, por favor, fazer aquilo que nos está puder para nos empoderar uma mulher por dia. Só nos tenta, nos dá uma chance de usar pensos reutilizáveis. Que tem que ser só a lixana. Nós podemos fazer guinhos até mesmo na casa. É melhor para nós e para o meio ambiente. E países africanos, para nós tudo, qualquer país africano, pensos reutilizáveis que devia ser mais utilizado para mostrar duas questões: pobreza menstrual e ecologia e meio ambiente. Exatamente. Fantástico. Então vá, até a próxima. Okay. Sorte e muitas bênçãos. Fica okay? Direito então, Raj. Tchau, muito tchau. Obrigada. De nada. Beijinhos. Obrigado. Tchau. Então, um aplauso, mais um aplauso para a nossa convidada. Yeah, yeah, yeah. Nossa fanhos, a África está desenvolve se não começa a prestar atenção naquilo que você está fazendo. Tem tchau pessoas que você está fazendo, tchau coisas, e nós irmã hoje é um de que as prova que nos sabemos na caminho de fazer coisas. Agora, nós tudo não tem que te perceber, mas que as pessoas ali, se imagina ele, esta mestre nos apoio, esta mestre nos apoio. E apoio hoje é simples, nós vai lá se página, lá nos siga. Goste a hora que enfite aquele coisa lá, não deixa esses links lá tudo, nós também, nós siga, só para seguir, nós dá aquele algoritmo, nós vai, nós siga, nós gosta, coisa que te acontece aqui na internet, e depois te pega essas páginas, te começa a te apresentar direito. Então foi uns claro, meu homem, a mim ensinaram um mulher gosta ali, ok? Africana, calverdiana, que se eu estou aquela entrevista ali, me gosta ali, no momento, não também está a seguir.
Que tem como? Que tem como? Eu não te sigo, não te sigo Beyoncé, não te sigo Rihanna, não te sigo mulheres, ok? Que também te representando, mas depois não te tenho membros de nossa comunidade perto, num questão de realmente logística, que não devia apoiar para uma deserta fazer coisas grandes e coisas de coragem, para uma mês de coragem, ok? Se me falar, não estou nota, mas tem sacrifício lá, trocado outras coisas na vida para se avançar aquele projeto ali, para modo na mente está desenvolvimento, ok? De empoderamento das mulheres. Então, agricultoras, manos e manas, manos, não se fala para eles, mas nós também não podemos seguir, nós também não podemos partilhar, ok? Que seria dos homens e as mulheres, portanto, mesmo que, ah, não, mim, que tem nada a ver, não, tem sim, para modo de nós não tem que participar nem isso de empoderar, ok? É só gosta, vai na página, deixa like, ok? Põe gostos na tudo coisa que nós olhamos lá. Se nós fazemos um partilha, tá, funciona também. Para mim foi um prazer ter aquele irmão ali de Cabo Verde que está fazendo esse tipo de negócio ali. Para morrer, mim como empreendedor, não sabe qual que é o desafio ali, onde que não está, agora você imagina. Desafio, sendo ele mulher na Cabo Verde, sabendo nós que calvardianos tem um mente que tem que ser estudado, ok? Então, foi Cultiva Podcast de hoje, Xande Senhores. Para aqueles que estão ali hoje pela primeira vez, se te passa ali na rodapé, more que nós podemos apoiar aquele projeto ali, ok? Nós podemos, através de MBWay, PayPal, ok? Ou nós podemos tornar um patrono através do site patreon.com/raizoficial, se te passa ali debaixo, que nós podemos contribuir para aquele projeto ali. Bom que você entra ali pela primeira vez. A mim, um empreendedor também, tem diferentes projetos, tudo a ver com entretenimento, ok? Um label de música. Também tem a marca e etc. Outras coisas. Então, tem um companhia de multimédia, não se está fazendo curtas metragens. Gosto de se está tratando de 12 documentários que se está bem. Um tem a ver com mulheres africanas, que o outro tem a ver com homens africanos. Não tem uma websérie que ainda não se está passo a passo construída, não tem alguns curtas metragens fora. Então, qualquer contributo, qualquer apoio que você dá, é para manter, para assegurar que está solicitado tudo que as horas ali durante a semana e tudo que esse tempo ali, etc. E ainda pode subsistir também outros projetos que tem, ok? Junto não te consigo muito mais coisas. Não agradeço nos irmãos Jael Alves Monteiro para ser aquela inspiração ali, para ter aquela coragem ali de assumir aquela posição ali. Nós hoje ele morre que assume essa posição. Então ele merece nós apoio. Para boa que está ali, quarta-feira, está sempre ligado no horário de inverno, 17 horas, na Crioulo, programa de hoje é na Crioulo. Domingos é na página, na canal de YouTube Cultiva TV, com o programa que chama de Escódigo, é na portuguesa, ok? Durante a semana, a está na Instagram, sexta-feira, 19 horas, a tem um live que chama Tete a Tete, não te tem um tema que te antecipa. Durante a semana, não te tem, que ali é na Instagram. Durante a semana também não te tem um cena, um rubrica que chama Cultiva Soltos, hoje em fazer um de manhã, ok? Que hoje o tema de manhã foi a educação. Escola igual a linha de montagem. Então, te espero amanhã, você assiste, você siga na rede social, informação está tudo ali de riba, ok? E também partilha também a informação de nós, irmã. Põe-nos por aí essas páginas, põe-nos por aí a like, ok? Está ali alguém está falando, essa tua é live de Moçambique, força aí, shout Fernando. Por acaso, há bocado, quando a nossa irmã estava a falar de exportar para a África, eu lembrei-me, tem grandes amizades em Moçambique, uma delas, uma dessas amizades trabalha na área do transporte e outras coisas, e exploração de minério e etc. E talvez eu os ponha em contacto para ver se há uma possibilidade de ela ter lá as coisas. Inclusive outras pessoas, mas isso são outras conversas. Forte abraço, ponham-se tudo. Quem não esquece de apoia negros, quem não esquece de apoia a nossa comunidade. Se busca por e contribui para que esse projeto ali, cada pessoa te contribui com aquilo que pôr, um euro, outra pessoa te contribui com partilha, com comenta, mas é importante naquele mundo ali, que ali te representa nos Black Media, Minka Reporter, mas que ali é uma plataforma que cria pensando na nós, que não está bem ali, não te partilha, mas também não te reflete. A mim se te avisaram, se apontaram, e o objetivo é não para conseguir coisa que se fala, mas
para me provocar outra pensa. Outra nem se me provocar com raiva que estará ao nervo. Eu falo, gala, tem mania, me esperto. Gala, tem mania, me esperto. Mas não, pelo menos, já instiga que buta pensa para morrer. Nos povos terão morbidade de intelectualidade que, para mim, cada faz sentido, não tem que te acordar. Nós é princípio, nós é meio, nós é fim. Nós é africanos. Quem não esquece, não está ali, não segue na rede social, não se tem informações, não se faz tchocuza, não se faz tchocuza, que está para falar toda hora. Ah, antes de ir também, segundas com quinta-feiras, para onde tem tchau alguém sempre que está querendo falar comigo, já torna a volta com o meu projeto, que segundas com quintas. Bom, então se diga para outros dias, gostem, creia sempre, não está justa com o tempo de pessoas, vou pôr o telefone para mim, ok? Não te fala, qualquer condições, qualquer dinâmica, segundas e quintas era projeto inicial, gostem, creia, estende para mais, vou pôr o chumão durante meia hora ou uma hora, ok? Jovens que, seja lá por aquilo que você tiver a passa, não tem um projeto que pôr o chumão, um conversa por salva uma vida ou pode desperta na boa direção e um ângulo de caminho e um vida mais pleno e soberano de boa parte, ok? Como eu digo todas as vezes que acabamos o podcast e hoje está com os fones novo que manda bem sopa podcast. Gosto de jang até engasgado. Então, para todos os agricultores e todas as pessoas que estão aqui pela primeira vez, colhe quem planta, portanto, cultiva. A big crush on you, girl.
Black on Black Music.